Secretários, vamos mobilizar aí todas as equipes possíveis. Aguinaldo, ver qual é a escola que tem melhor condição aí de ser aberta para receber algumas pessoas que não têm onde passar a noite. Vamos providenciar o que for possível de colchão, de cobertor, é o que a gente pode fazer hoje, e alimento, viu? Então, todo mundo aí, Defesa Civil, equipes do social, da infraestrutura, o que a gente pode fazer agora é se solidarizar com essas famílias e a gente ver quem está precisando ir ser abrigado aí numa escola. Vou ver também aqui o bispo Dom Tomásio se ele pode ceder o espaço lá da Casa dos Anjos, que é um local bem apropriado também para esse tipo de situação, porque infelizmente a chuva foi muito intensa. E aí tem muita gente que vai precisar ser abrigada nesse momento. Boa noite a toda a tropa de IDC. Aqui quem fala é o Tenente Coronel Carlos Augusto, comandante do batalhão. Nesse momento que IDC foi atingida por uma grande chuva, em que muitas pessoas perderam seus lares, estão desabrigadas no momento, nós estamos colocando aqui o 7º Batalhão à disposição para receber doações dos mais diversos tipos: água, alimento, colchões, roupas, tudo o que for possível doar neste momento. O 7º Batalhão está se colocando à disposição para ser o ponto de recepção dessas doações. Peço a todos da tropa que repliquem o máximo que possível essa mensagem nos grupos de civis, nos grupos familiares, para que a gente possa desde já começar a arrecadar alimentos, colchões, roupas, tudo que for possível, que for necessário nesse momento em que muitos irmãos nossos estão passando por dificuldades. Agradeço a todo o empenho e vamos firme nessa missão. Obrigado.